parte, não deram para o barulho. Olha lá. Aí a cara do Bruno. Bama, meu. Inga, inga. Lá. Aí lá, lá. Isso tu. Deus te amar, olha aqui. Olha aqui, que isso não é. Isso é o Bruno. Isso é o Bruno. Isso é o Bruno. Isso é o Bruno.